Aham, olha só ele ali! Ah, o que, que ele vai fazer? O quê? Eu contratei um batedor e dá um incendiário! Ai! Finn, tá vendo minha obra-prima acontecer, né? A minha tá fraquinha. Ah, bota uma carninha aí. Que tipo de carne é? É carne do homem de carne. Será que dói quando o homem de carne dá carne pra gente? Não sei, não leio a mente dele. Não! Pessoal, eu... Não sabe o que quer dizer castigo? Ih, já era, cara! Só me faltava essa. Olha só o que fez com meu amigo. Haja paciência, rei gelado. Tá bom, tá bom. Tudo bem, parceiro. A gente faz outra. Caramba, esse tal de Chabusco tem umas ideias estranhas pra liquidar, hein? E aí? Você está aí, né? O que, que é isso aí? Eu já assinei. Eu pensei que você ia bater neles, não queimá-los vivos. Ora, seu bobalhão! Ah, parece até que você quer matar eles! Sorte deles que eu apaguei o fogo. Sabe o que acontece quando você é queimado vivo? Seus olhos explodem! Ah, cadê ele? Soca, soca, soca. Lady Iris, não come ele. Ventos nevados, sofrem, sofrem, sofrem. Homem de carne. Homem de carne, desculpa, homem de carne. Foi sem querer, meu irmão. DJ, que eu sou só um sonho. Nunca estive aqui. É o seguinte, mocinho. Você está abusando da minha paciência. E eu vou ser bem claro. Eu só quero que você bata neles assim. Na ponta do nariz ou no ombro. Você está me ouvindo? Entendi. Toma o dobro da grana pra não bater, enfim, Jake. Tá bom, você tá querendo me extorquir, não é, Chamusco? Tudo bem, eu entro no jogo. Que tal isso aqui pro seu cafofo? Oh, live, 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 oh, live, live, live. Ah, não! Ai, tudo bem, que tal esses aparelhos aqui? Óculos de raio-x com visão noturna. Ai, é, pelo menos muda o alvo, né? Você pode destruir as princesas de que menos gosto, por exemplo. Que tal a princesa Carol? A princesa fantasma? Não dá nem pra segurar a mão dela com minhas luvas, pelo amor... Ah!